Bom dia, meus amigos, beleza? Meu nome é Bule, mecânico da ABC Pneus, Ilha do Governador, Rio de Janeiro. Cangu. Esse carro chegou aqui, pessoal, com a roda traseira esquerda fazendo barulho no freio. Aí eu desmontei e vou mostrar pra vocês aqui o que aconteceu, por que tá fazendo barulho, ó. Além da lona ter acabado, a lona você vê que tá fininha, do outro lado a lona tá muito boa. O problema desse carro é isso aqui, ó. Dá pra vocês ver que esse aqui tá pra dentro e esse aqui tá pra fora. O cilindro de roda tá travado. Esse carro ficou muito tempo parado. Aí travou aberto, ó, eu vou encostar aqui, ó, e ele não se mexe, ó. Ele não entra, é pra ele movimentar a gente empurrando com a mão. Aí ele acabou com a lona porque a roda tá travada.